about the one that you've been dreaming of. The dirt underneath my fingernails, some worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you. Without a single care in the whole wide world. But I don't wanna run, run away from you. 'Cause baby, I am done hiding my love. You can't control who you fall for. No. When the world is asleep, then we can be the secret life that we share with the stars and the moonlight. And when the morning comes with a brand new day, then we have to pretend that we don't know each other. Olá pessoal, tudo bem? Como vocês viram aí, né? Tô sentindo as contrações fortes desde a madrugada. No vídeo passado eu tinha mostrado pra vocês que tinha começado, mas tava bem fraquinha. E nessa madrugada começou a aumentar. Então eu fiquei aqui contando, né? No aplicativo Baby Center. Inclusive até indico pra vocês que esse Baby Center ele não cobra, tá? Pra contar as contrações. O outro, que eu esqueci o nome... É, gravidez mais, ele já cobra, não é gratuito. Então eu tô aqui, gente, já tá ritmando as contrações. Fui agora no banheiro, saiu o tampão com sangue e tudo. E eu tô aqui, né, calma ainda. Deixa eu te mostrar pra vocês a hora, gente. 7h54 da manhã do dia 9 de abril. E tá querendo vir outra contração. Aí eu tô fazendo igual fiz na do Lorenzo, né? Relaxa, respira e rebola. Esse truque da respiração também é muito bom. A gente puxa e vai soltando aos pouquinhos pela boca. Então, acabou de sair o tampão e eu já vou correr pra maternidade. O Ainder foi trabalhar, mas minha mãe tá aqui, tá ali no cantinho. Ele falou assim, Laís, eu vou ir trabalhar porque a gente não sabe se vai ritmar, né? Na hora que ele foi ainda tava bem espaçado o tempo. Não tá dando ainda, gente, de 5 em 5 minutos igual o do Lorenzo. Só que eu tô com medo de esperar muito tempo e acabar nascendo em casa, né? Então minha mãe vai me levar agora, vai me deixar na porta da maternidade, o Ainder já vai me pegar lá. A gente vai ver o que vai acontecer aí agora, né? Vai me examinar lá e vai ver quantos centímetros que já tá, se já tá na hora. Tô bem tranquila, gente, sim, na medida do possível, né? Então é isso, vou mostrando pra vocês aí os próximos acontecimentos. Deixa o like aí, ó, bora conhecer a Larissa. Gente, já saindo aqui pra ir pra maternidade. Ai, meu Deus, essa posição aqui é a pior que tem, que você fica sentada. Mas o Lorenzo tá ali atrás. Tá indo ali, ó. Ei, amor. O Lorenzo tá ali atrás indo também, pra voltar já com minha mãe. As bolsas tá ali, a minha, da Larissa, tá aqui no chão. Ai, vamos lá, gente, seja o que Deus quiser. Vai dar tudo certo, em nome de Jesus. I did a lot of bad things, and never did I give.
Experimentado nenhuma gestação, mas dá uma aliviada boa aí nas contrações. Tô preparadinha aqui só pra mim. Eu posso escolher banheira, chuveiro, cama, o que eu quiser aqui. Mas as meninas me deixam bem à vontade aqui, graças a Deus. E aí, se precisar, posso lá chamar a equipe bem preparada. Aí, estamos aqui, viu? Não quis ir pra banheira não, porque eu acho que eu prefiro ficar andando, agachada, sabe? Assim, quando eu quiser agachar, alguma coisa assim. Não sei, eu não gosto de ficar sentada não. E aí tô aqui, já tá fazendo calor, já que a água tá bem quente. Bom, pessoal, tá chegando a hora da princesa vir ao mundo. Tá na bola ali debaixo do chuveiro pra... Não sei pra que é não, gente, que eu não entendo essas coisas, mas a mulher colocou ela lá. A gente tá aqui na sala onde vai ser o parto, eu vou mostrar pra vocês aí, ó. Assim, tem a opção da banheira, tem a outra cadeira, não sei das quantas, e tem a maca normal, né? Então esse vai ser o quarto que a princesa vai vir ao mundo. Aqui é bem organizado, gente, aqui é bem bacana mesmo, bem separadinho, tudo tranquilão. Agora é só aguardar a princesa vir. Ah, meu Deus. Então tá, você tá. A mulher gritando aí, né? Meu Deus. Tchau. Gente, agora ligaram a banheira aqui pra mim poder entrar. Fez o toque, agora eu tô com 8 centímetros. Ai, Clarice tá chegando. Tá vindo uma contração, não aguento falar mais.
Lógico que aguenta. Respira, faz a força. Ai. Encosta o queixo no peito. Isso, ótimo. Muito bom. Excelente. Essa daqui é a árvore da vida dela. Já que você está fazendo aí, vamos fazer a propaganda, né? Da árvore da vida da pessoa. Olha que linda. Legal, né? Bonito, né? Nunca me mostraram isso, nem um quarto. Sério? Não. Ai, que linda. Essa é a árvore da vida dela. Muito linda, né? Bom, pessoal, eu estou aqui ainda na sala de parto, porque a Laís foi pro bloco. Porque parece, né? Parece não, acho que ficou restos de. O resto da. Alguns pedaços da placenta dentro, né? Então ela foi pro bloco pra fazer a revisão, que eles falaram que isso é uma revisão, pra tirar aqueles pedaços que tá. Aí eu tô aqui dentro da. Ainda da sala de parto, aqui com a Larissa. Calma, segura.
3 e 8. Aproveita para tirar a fotinha dela lá em cima. 3,008. Gente, olha só, a Andy mostrou pra vocês aí, né, no momento que a doula pegou a placenta, tava mostrando pra gente. Eu achei muito interessante, porque nos meus outros partos, ninguém fez isso, de pegar a placenta, mostrar pra gente, explicar um pouco mais. E ela ainda fez questão, gente, de passar assim pra folha, né, olha que legal. E aí a gente vai até colocar num quadro, deixar de recordação. Deixou uma mensagem aqui também pra gente, pra Larissa, né? Colocou o horário que ela chegou direitinho. Nossa, gente, achei muito interessante isso, viu? Gostei bastante. Nossa, tá guardando aqui. Isso aqui é as 7 chaves. O ainda cada hora tá com a folhinha no lugar aqui, porque a gente quer levar e guardar, né? Achei muito interessante. Você falou o quê? A doula? Falei doula? É. Falei doula, né? Doula, é. Foi doula, né? Tem o nome delas aí, não tem aqui? Tem, elas colocaram o nome aqui, gente. Equipe maravilhosa. É Cláudia. Deixa eu virar pra cá. É Wine, que são as enfermeiras. Uhum. E Giane, que é a técnica. E Dinamar, que é o pediatra. O pediatra, né? Nossa, gente, equipe maravilhosa. Amei demais. Ah, inclusive a Cláudia deixou até um Instagram dela, né, que ela faz consultoria também. E inclusive ela foi doula da Dani Mendes, gente, olha que coincidência. Ela é de BH, né, e ela tava de plantão aqui na maternidade Betim. Amei. Your favorite.